anjo gelado, caçador de querubim. Não estranhe seu passado. Tipo cara amarrada, não me dou bem com as pessoas e não faço fachada. Protagonismo fumo sol sobre o mal. Yeah. Mas sempre de joelhos, orando também. Blendão, blendão. Tô gravando aqui o... Na verdade, tô editando o vídeo de treino de peito, tríceps e ombro volume, que eu gravei já há muito tempo lá no Brasil, mas tava com a filmagem aí e não tava editando. É, agora eu tô editando aí pra vocês verem, ó. E acho que essa semana já vai entrar no ar pra vocês darem uma olhada. É nóis. Já partiu o treino de perna. Eu tenho que fazer uma tarefa pra amanhã, mas eu consegui terminar de editar o vídeo, de fazer tudo isso bonitinho. Tô arrumando a mala aqui. Tem que pegar, colocar o doce aqui. Botei o cinto já. Meu tênis eu deixo aqui, que eu gosto de usar ele dentro da academia. Não gosto de ficar andando com ele. E botar a proteína aqui pro pós-treino, porque minha garrafa já vai cheia de BCAA. E daqui a pouco é isso aí. Partiu perna, mano. Ó, legal que eu também comprei. Lembra dos Pop-Tart, que é o doce que eu como depois do treino? Esse daqui é o Pop-Tart também, só que não é de marca, né? Tipo, é da marca da loja, do Walmart. Então é um pouquinho mais barato e é praticamente a mesma coisa. É só uma dica aí, né? Tipo, o pessoal que às vezes vem para os Estados Unidos, outro não também, experimenta o Pop-Tart que realmente é o verdadeiro, né? Mas eu sempre compro essas coisas da marca da loja, que é mais barato e muito mais barato e é a mesma coisa praticamente. Tô indo pra academia agora fazer o meu treino de perna, segunda-feira, né? Me inscrevi também hoje num campeonato de vôlei de areia que vai ter no domingo. Tô no time do meu cara que mora comigo, o Brian, e mais os moleques lá que moram ali do meu lado. Vai ser bem daorinha, faz muito tempo que eu não jogo vôlei, gosto pra caramba de jogar vôlei. Vamos que vamos, né? Tá na hora de agachar. Moleque. Mano, Crocs é a coisa mais feia do mundo. Eu acho muito feio. Mas eu tenho esse preto aqui, que é o maior velho que eu ganhei. E eu uso pra andar por aí, porque é mais confortável, mais fácil de colocar. Aí eu vou pra academia de Crocs e coloco uma tênis de treino lá dentro. Eu acho muito feio, velho. Pra quem tem deficiência no quadríceps esquerdo, faz assim. Zoeira, ele não tirou o peso dele, eu tirei minha parte e tá assim a barra. Tô eu voltando pro meu quarto, mó de boa, aí eu me toco. Cadê meu whey? Que merda, esqueci na academia, velho. Botei o whey na garrafa, misturei com a água, vazei de lá e deixei a garrafa lá. Bosta. Não. Graças a Deus ninguém tomou.
So that means that the limiting rage would all react before the zinc. Horinha da tarefa, fazendo laboratório de química. Yeah. I'm vlogging. What's up, dude? Hey. Aí, galera, tô fazendo panqueca aqui. Acabei de acordar. É o seguinte. Muita gente me perguntando da minha dieta e como é que é a panqueca e não sei o que. Uma panqueca, eu gosto de colocar 4 claras e uma gema. Aí, a aveia, depende do dia, eu coloco de 70 gramas de aveia até 100. E a canela meio que a gosto. É mais ou menos esse aí a relação de aveia pra ovo que eu coloco. E a minha dieta, tipo, hoje é o meu café, minha primeira refeição. Vou comer a panqueca com um creme de avelã. Aqui, ó. Eu não como de 3 em 3 horas, eu acho isso balela. 3 em 3 horas não vai acelerar seu metabolismo, tá? Não existe estudos mesmo que comprovem isso. Eu tenho os meus macros. Eu preciso comer 2.880 calorias agora, que aumentou um pouco, por dia. Então não importa se eu vou comer todas essas calorias em uma refeição, em duas, em três, em 10, entendeu? Porque se eu comer isso, é o que eu preciso pra ganhar um pouco de peso. E é só isso que eu preciso, entendeu? Tipo, eu não preciso comer isso em várias refeições ao dia, porque meu corpo vai queimar um pouquinho menos que isso. Eu vou comer todas essas calorias no dia, entendeu? Então, se eu ficar comendo de 3 em 3 horas e eu bater meu macro na segunda, terceira refeição, e aí só porque eu tô acordado eu vou ficar comendo mais, eu vou engordar, porque eu vou comer um monte de caloria. E eu tenho umas refeições que, assim, é mais importante comer, eu acho. Tipo, café da manhã, jogar um pouco de gordura, jogar uma proteína de qualidade, como o ovo, que é a albumina. Jogar um carboidrato. Pré-treino, acho importante. O pós-treino é a mais importante do dia, entendeu? O tipo de proteína também que eu jogo, eu gosto de jogar uma de rápida absorção no pós-treino. Um carboidrato também um pouco mais de rápida absorção. Gosto de comer proteínas de absorção mais lenta durante o dia, tipo agora albumina, um pouco de queijo cottage também, às vezes no almoço, entendeu? Mais ou menos isso, a panqueca está pronta. Ficou bonitinho agora, hein? Uma dica para quem usa balança também, que é legal, é o seguinte: eu vou pesar o creme de avelã, que eu gosto de pesar bastante coisa para ser o mais preciso possível nos meus macros. Então eu quero 38 gramas. Eu vou colocar ele aqui. Aí eu zero. Aí eu vou tirar um pouco. Aqui eu tô segurando a câmera com uma mão. Então eu vou tirar um pouco, bem pouco, só para apresentação, porque fica difícil. Aí, ó, eu tiro isso daqui, são 6 gramas, tá vendo? E é assim que eu meço. Em vez de tirar daqui e jogar em cima de um prato, que é um pouco mais complicado. Aí eu só tiro 38 gramas aqui e vai me mostrar lá, entendeu? Aí eu consigo ser mais preciso. Olha lá, consegui tirar certinho as 38 gramas que eu queria, que deu essa colher aqui. Ó, eu coloquei no aplicativo aqui 80 gramas de aveia, 3 claras em um ovo, mais o creme de avelã. O total deu 653 calorias. E ó, deu 25 gramas de gordura já, 78 gramas de carboidrato e 29 gramas de proteína. 8 gramas de fibra já, bacana. E agora eu vou comendo aos poucos. Eu gosto de mandar a primeira refeição um pouquinho maior assim, mas agora eu vou comendo, né, aos poucos. E tentar deixar bastante assim pra eu comer ao redor do meu treino, que é à noite. Então deixar bastante coisa pra sobrar pra eu poder comer no pré-treino e bastante também pro pós-treino. Que eu acho que são umas refeições um pouquinho mais importantes. Galera, ainda não cortei meu cabelo. São 10h30, eu tô indo comer no restaurante da escola, que às 11 horas eu tenho um laboratório de química. Aí eu mostro pra vocês o que eu vou comer, que eles sabem que eu vou todo dia de terça e quinta às 10h30 lá, ele já tem alguma coisa preparada pra mim. E acho que hoje chegou minha encomenda. Chegou não, vai chegar hoje provavelmente. Aí eu mostro pra vocês quando chegar, senão vai chegar amanhã. Mas de qualquer forma eu vou mostrar pra vocês e
tudo mais. Aí, me deram um frango aqui, a batata, vou comer e vou pra aula. Dando a comidinha aqui. Eu também como sempre uma salada dessa com cada refeição, mais ou menos. É, menos no pré-treino, mas umas duas vezes por dia, pelo menos. Isso que acontece com a sua cara quando você fica uma hora e meia no laboratório usando óculos protetor. Vou pegar agora um certificado da minha aula do final de semana, na verdade um treinamento. E aí você ganha certificados de completação, né, do treinamento. Eu vou pegar agora no escritório de uma da nega lá do meu curso e depois eu vou comer. Aí galera, peguei o certificado lá, olha aí, ó. Certificado aí de achievement do meu treino, Caio Botura, assinado, bem daorinha. Aí com as aulas de final de semana tem vários certificados aí, cursos de treinamento, não sei o que, é bem da hora. É, agora acho que eu vou jogar o vídeo lá no YouTube do treino e ainda tem um tempinho antes de eu precisar ir comer. Comi café da manhã às 9, depois comi às 10h30 lá no, antes de ir pro laboratório. E eu vou às 2 depois agora. Aí depois eu vou só lá pra 6. Olá, tô jogando o vídeo no YouTube, tá processando. Daqui a pouquinho já vai estar lá. E aqui tô abrindo uma planilha que amanhã eu tenho consulta online com a doutora Hitz. Não sei se vocês conhecem, mas a doutora Hitz é uma fisiculturista. Ela, assim, ela não compete, acho mais, mas ela é muito grande. Eu vou botar uma foto dela no vídeo aí. E ela é uma fisiculturista, é, e ela é uma doutora clínica geral. Ela é bem... é, muito boa na área dela. Me consultei uma primeira vez com ela e ela mandou fazer vários exames, tipo uns 80 exames diferentes de sangue, de urina e tal. E agora eu vou, é o retorno, né? Ela vai me falar o que está em ordem, o que precisa melhorar e como a gente vai fazer isso. Então eu acho bem interessante sempre se consultar com um médico, sabe? Um cara que manja do assunto, sempre um médico mais nessa área esportiva. Por isso que eu fui com ela, porque eu já fui vários cardiologistas que mandavam parar de tomar suplemento, porque, sabe? E eu acabei indo num médico que me considera um atleta, que me vê como um atleta e me trata assim, dessa forma, conseguindo me consultar de uma maneira um pouquinho melhor. Então amanhã eu tenho consulta com ela online às 3 horas. É... aí ela mandou uma planilha pra eu acompanhar ela na consulta, já que vai ser online, né? O pessoal pediu pra eu falar um pouco mais da minha dieta, do que eu tô fazendo. Até agora eu só fiz duas refeições, aquela panqueca quando acordei e o frango e a batata com a salada, aquela hora antes de ir pro laboratório de química. Agora vai ser minha terceira refeição. Eu não conto refeição, eu faço quantas der pra bater minhas calorias do dia. Aí galera, eles me deram arroz e frango aqui. Eu peguei mais uma tigela aqui de salada e eu tempero só com vinagre, porque o vinagre também é um mímico de insulina, como a canela, como eu disse. Então só jogo vinagre, um pouco de sal às vezes. E eu gosto sempre de verduras verdes para deixar o corpo num estado mais alcalino durante o dia, tá? Depois eu explico melhor o que é isso. Para os pumps mais insanos, sódio. Sem medo, velho, sem medo. Então, galera, é bem importante, tipo, você comer bastante verduras verdes, esse tipo de coisa, porque eles tornam seu corpo mais alcalino. Alcalino, pra quem não sabe, assim, o pH, você vai ser ou ácido, ou neutro, ou mais alcalino, né? Então, você não quer deixar seu corpo num estado muito ácido, porque você não vai estar crescendo de uma maneira ideal, entendeu? É, você não vai estar sintetizando proteína de uma maneira ideal e a sua saúde imunológica não vai estar muito boa também. Por isso que seu corpo num estado alcalino é sempre o melhor, mais saudável, ideal para crescer, para todos esses tipos de coisa. É, por isso que eu sempre como bastante... verduras, legumes, assim, as saladas durante o dia. E pra dar uma resumida melhor e falar um pouquinho, esclarecer um pouco esse negócio de alcalino, não sei o que, é que assim, no seu corpo, todas as células, elas precisam estar no pH ideal pra elas funcionarem melhor. Seu organismo inteiro tem que estar no pH ideal pra ele funcionar do maneira melhor possível, entendeu? E quando o seu corpo está num estado mais ácido, você queima mais proteína,
como energia. E no estado mais alcalino você queima mais gordura no como fonte de energia. Por isso que isso é também muito interessante, tá? Aí galera, me deram um frango e um arroz bem apimentado. Que é esse arroz aqui, que é um arroz de... Que hoje é fiesta night aqui, então eu estou dando comida mexicana. Muito apimentado, não curti muito não. Me deram 160 gramas de frango, eu vou comer uma banana também, a gente pra academia. É, isso aí. Fala galera, daqui a pouco eu tô indo pra academia. E hoje eu vou tomar um pré-treino que eu nunca tomei, sempre quis tomar, que chamou Mr. Hyde. É, meu amigo tá tomando, ele falou que é a melhor coisa que ele já tomou, que simplesmente coloca cor no dia dele. Aí ele falou que ia me dar uma porção, aí ele colocou na minha mala de academia aqui, ele me deu a porção, eu vou experimentar. Eu não comprei, eu queria comprar, eu não comprei porque tem muita cafeína, e a cafeína, eu, como eu já falei pra vocês, a mala de noite eu não gosto, porque acaba prejudicando o meu sono. Mas eu vou tomar hoje, só pra ver como é que é mesmo, se vai ferrar muito com o meu sono ou não. Esse pá que vai, vamos ver, que eu tô muito afim de tentar. Ó, pra vocês verem, é esse aqui, Mr. Hyde da ProSups. Eu vou ler aqui pra vocês, tem 2,5 gramas de betalanina, creatina tem 1 grama, leucina tem 0,5 grama, sulfato de agamitina, eu não sei falar isso daqui em português, é 0,5 grama, citrulina 0,5 grama, Matrix de cafeína são 419 miligramas no total. Aí tem 3 tipos de cafeína: cafeína citrato, androxo aqui, eu não sei direito, cara. E aí tem uns outros bagulho muito louco aqui, uns veneno bem zoado, que eu não... Que não dá pra ficar me explicando muito aqui. Mas pela fórmula parece ser muito bom. E acho que foi o suplemento do ano de 2014 de pré-treino, pelo site do Bodybuilding, que é o que tá aí. Acho que foi segundo lugar. E eu vou tentar, cara, vamos ver. Eu ainda vou adicionar um pouco mais de betalanina, um pouco mais de creatina, a creatina também não dá gás, né? E vou jogar uma glutamina junto também, e tomar tudo agora, e ver se me deixa muito louco. Ó, o gosto não é ruim, mas também é estranho. Mas não é ruim, não é um gosto muito ácido, não é um gosto muito doce, tá ligado? É bem, bem da hora. E aí, fellas? Tô virando Super Saiyajin já? Cabelinho amarelo? Meu negócio com pré-treino, assim, eu realmente não sou um cara muito a favor de pré-treino, não gosto muito. Eu acho que é um dinheiro gasto, assim, que não é muito necessário, porque pra mim... Eu não, geralmente não sinto muita diferença, eu não sinto gás, sabe? Eu já tomei muita cafeína, assim, tipo, por pílula e tal. Eu não... Pra mim, eu não sinto a menor diferença, sinceramente. Eu acho que dá pra você fazer um pré-treino mais caseiro, tipo, pelo menos nos Estados Unidos. Você compra só, tipo, arginina, compra betalanina, compra ribose, compra glutamina, compra cafeína separado. E você faz um caseiro muito mais barato, que dura muito mais tempo. Mas... vamos ver, eu vou falar como é que foi o treino. Até agora não senti tanta coisa, senti um pouco de coceira, só formigação. Acho que eu tô um pouco mais alerta, talvez. Mas também faz acho que 10, 15 minutos que eu tomei, então eu não sei se deu tempo de fazer efeito ainda. Mas ó, o cabelo tá ficando amarelo. Será? Se ficar preto, porque eu vou virar Super Saiyajin 4, velho. Aí o bicho vai pegar. Aí galera, mais um treino completo, mais um passo mais próximo do objetivo, né?
Cara, vou te falar, aquele pré-treino me deixou bem pilhado no começo do treino, viu? Os primeiros sets lá de supino, puta, eu tava louco, eu tava pilhadaço. Não parava quieto, até aumentei a carga, fiz suave, curti, achei legal. Não sei como é que vai ser a noite pra dormir, mas agora eu tô mais calmo. Foi só meio que no começo do treino que eu fiquei pilhado mesmo. Também não sei se isso é culpa psicológica ou não, porque foi só uma dose. Mas foi da hora, velho. Consegui até aumentar a carga ali no supino. Agora voltar pra casa, né? Voltar pro quarto e cortar o cabelo. Que eu não cortei ainda. Agora eu vou ter o meu tempo pra cortar o cabelo finalmente. Já tomar um banho. E cara, eu queria falar um negócio que assim, não sabia da repercussão que os diários iam ter. E o que eu tô mais feliz é que a galera tá se sentindo muito motivada, não só a treinar, mas a estudar também. Eu tô muito feliz com isso. Porque eu acho que assim, o fisiculturista, ele é o cara mais disciplinado que tem. Ele tem que ser a pessoa mais disciplinada para conseguir ser bem sucedido nesse esporte. Eu acho que se você não tem a disciplina para estudar, manter suas notas boas, seus estudos, manejar seu tempo de estudo com tempo de treino, você nunca vai ter disciplina para ser um fisiculturista bem sucedido, para chegar no objetivo que você quer na academia. Porque você tem que ter uma disciplina muito acima do normal para você seguir sua dieta, seguir seus treinos, sabe? E eu acho que se você não consegue nem ter uma disciplina na escola, com os estudos, vai ser muito difícil você ter uma disciplina dessa na academia. E o que aconteceu comigo foi assim, quando eu entrei no mundo fisiculturista, o turismo, eu comecei a treinar, comecei a manejar tudo e eu comecei a aplicar a disciplina do treino, a disciplina do esporte na minha escola. E minhas notas melhoraram, minha vida em geral melhorou, sabe? Eu amadureci mais. Aí galera, depois do meu treino, comia aquele doce Pop-Tart, tomei meu shake e ainda faltam 547 calorias. Falta 22 gramas de gordura, 58 gramas de carboidrato, 29 gramas de proteína. O que eu vou fazer? Fazer uma panqueca para matar esses macros. 58 gramas de carbo já consigo aí numas 90 gramas de aveia, mais ou menos. Já vai me dar umas 10 gramas de proteína também. Aí falta mais o que? 19 gramas de proteína do que eu vou usar como ovo. Aí eu coloco 4 claras e uma gema. Já vou reduzir um pouco a gordura. Coloco 2 colheres, 1 colher e meia de manteiga de amendoim aí de cobertura. E já bato os macros do dia, entendeu? Então eu vou tomar banho, cortar o cabelo. Já são 9h11, umas 10 horas eu como. Tomo magnésio com zinco, depois tomo meu probiótico e vou pra cama lá, sei lá, umas 11h30. Eu gosto de dormir depois de ter comido, tipo, 1h30 depois de ter comido. Aí galera, a bateria da câmera tinha acabado. Olha como tá diferente, hein? Cortei o cabelo, outra pessoa, 10 mil vezes melhor, hein? Eu tava falando que eu não gosto de comer e dormir logo de uma vez. Eu gosto de comer e esperar pelo menos 1 hora, 2 horas pra ir dormir. Por uma série de fatores. Primeiro que eu não gosto de dormir de barriga cheia. Eu prefiro dar uma digerida primeiro. Acho melhor, acho mais interessante. E segundo que quando eu como carboidrato à noite, quando você come carboidrato, meio que induz um pouco a insulina, né? E pra essa insulina se estabilizar e voltar ao normal, mais ou menos demora de 1, 2 horas. E o legal é você ir dormir com a insulina estabilizada no baixo para você ter uma produção maior e melhor de GH durante o sono. Porque se a insulina está alta e quando você está dormindo, ela vai atrapalhar aí na liberação de GH e a maior quantidade de GH liberada no sono é nas primeiras horas. Então, por isso que é interessante ir dormir já com a insulina um pouco estabilizada depois de umas 2, 1 hora que você comeu carboidrato. Aí galera, dormi bem até, dormi, meu sono foi muito bom, demorei um pouco pra dormir, eu até demorei um pouco pra ir pra cama, porque eu sabia que eu ia ficar rolando um pouco, então fui pra cama tipo 1h30, 1h30, acho que eu peguei no sono mesmo 1 hora assim, mas tranquilo também, dormi suave, pesadão, mas por isso que eu não gosto muito de tomar o pré-treino assim, que às vezes atrasa um pouco o meu sono, mas se eu for acordar tipo 9 da manhã no dia seguinte é suave. Cara, recebi a nota da minha prova, aquela bem difícil, lembra? Que eu estudei, que tinha um monte de papel pra estudar, que era da lei ambiental. Tirei 95, velho, tô mó feliz. Pra vocês verem como vale a pena, né? Vale a pena
estudar e se esforçar um pouquinho, tanto nos estudos como no esporte. Então é isso aí, minha compra vai chegar daqui a pouco, daí eu vou pegar elas lá e mostrar pra vocês. Tamo junto. Aí, um frango com arroz branco, shoyu e legumes. Shoyu daquele sódio pra dar aquele pump. Adoro essa refeição. Aí galera, chegou minha encomenda aqui, ó. MTS Nutrition, Tiger Fitness. Tô abrindo ela agora. Vamos ver, né? Opa, acho que esse daqui são as pacote cheio das amostras grátis, etc. Deixa eu ver. Caraca, mano, duas camisetas? Que da hora. Ó, nada funciona a não ser que você trabalhe, né? Nada acontece sem você. Tipo, meio complicado a tradução aqui. Aí veio essa também aqui, da Dymatize Nutrition. Da hora também. Porra, olha que legal, uma coqueteleira. Isso daqui tudo, gente, eu ganhei de graça. Essa sacola aqui veio de graça com as primeiras 1000 compras desde sexta-feira que ele lançou essa promoção, por causa do feriado do Mr. Olympia. Aí, ó, dá uma olhadinha lá dentro. É tudo amostra grátis, ó. Tem até a Quest Bar. A Quest Bar é a melhor barrinha de proteína que tem, tá? Tipo, a melhor qualidade. Ela praticamente não tem açúcar. Todas as gramas de carboidrato dela são de fibras. Isso daqui, ó, 17 gramas de fibra, sendo que 26 são carboidrato. Apenas 2 gramas são de gordura. 20 gramas de proteína. E o sabor delas é absolutamente incrível. Essa daqui eu nunca tentei. Eu tô muito feliz que veio até. Aí veio uma amostra do Assault. Veio uma amostra do esquemador de gordura do ProSups. Veio uma amostra também da Isocen, da Dymatize. Porra, velho, coisa pra caramba. E aqui, ó, Resurrect PM do Ronnie Coleman, que veio de graça também. MyoBlitz. Eu só paguei o MyoBlitz, que é o pré-treino do Ronnie Coleman. Só isso que eu paguei. Respeito de graça. E veio também aqui, ó, uma camiseta do Ronnie Coleman. Vou deixar aqui pra vocês verem. Caraca, viu? Ain't nothing but a peanut. E aqui veio, sei lá, uma amostra do termogênico Beta Steam do Ronnie Coleman também. Caraca, velho, quanta coisa. E deixa eu ver o que é isso aqui. É minha compra, o meu recibo. Pô, muito da hora, hein? 3 camisetas, uma coqueleteira, várias amostras grátis e um produto do Ronnie Coleman de graça. Eu só paguei pelo pré-treino do Ronnie Coleman. Muito da hora, velho. Esse site confiável, fiz a compra na sexta, chegou hoje. Geralmente chega um dia, 2 dias. Até achei que ia chegar segunda. Mas é isso aí. Bem daorinha, tô bem feliz agora. E pra quem não sabe, o Resurrect PM é da série do Ronnie Coleman, né? E é um negócio pra você tomar antes de dormir, pra ajudar na produção de GH, no melhorar o seu sono e a sua recuperação muscular durante o sono também. Aqui fala que ajuda no crescimento de massa magra, ajuda no sono e no descanso, e ajuda também na uma maior produção de GH durante o sono. Mas é o seguinte, isso daqui, cara, tá escrito em quase todo o pote de suplementos, entendeu? Os ingredientes, aqui tem vitamina C, E, B6, magnésio, zinco, que eu já tomo também pra ir dormir. E aí tem a mistura do próprio suplemento, que aqui eles colocam vários ingredientes, mas eles não colocam as quantidades, né? Quando eles colocam esse tipo de mistura assim. Aí tem um monte de químico aqui, arginina até, magnésio, se trata de magnésio, uma creatina, eles inventam os nomes também para algumas coisas. Bom, eu vou experimentar. Vou falar pra vocês se ajudou no meu sono ou não, se eu senti alguma diferença. Agora, a diferença de ganhar massa magra, essas coisas, não existe, tá ligado? Tipo assim, eu ganhei massa magra porque eu tomei esse suplemento. Tipo, isso vai ser da sua dieta, não sei o quê. Isso aqui vai ser um auxílio apenas.
É como qualquer outro suplemento. Você não vai sair tomando whey e falar, nossa, eu cresci 5 quilos porque eu tô tomando whey. Não é porque você está tomando whey. O whey auxiliou nessa ajuda de 5 quilos, entendeu? É... Isso daí é... Esses suplementos, eles falam o que falam, entendeu? Falam o que tem que falar pra vender. E eu tenho a tua fichinha aqui no computador pra olhar. Como é que você tá? Eu tô bem, você? Eu tô ótima. Que bom. Pergunta importante. Qual a tua previsão de voltar pro Brasil? É... Muito bom. Que bom. Então a gente parte do fígado zerado mesmo. Ah, ótimo, né? Você falou do fígado, eu até fiquei assim, tomara que esteja direitinho, porque... Fígado muito bom, rim muito bom, dá pra te brincar tranquilo. Ótimo. Tá? Tá certo. A próxima planilha são chamados marcadores de inflamação interna. Ok. Aí, galera, acabei de sair da consulta com a doutora Hitz aqui. E doutora Riz, pra quem não sabe, eu vou colocar uma foto dela aqui. Ela é uma doutora super boa, super renomada. Ela tem um canal no YouTube também, eu vou colocar o link na descrição. E ela já... Ela falou várias coisas pra mim, que a minha tireoide tá ruim. E tá tudo bom, mas a minha tireoide tá ruim. E a minha testosterona tá muito baixa. O meu corpo, ele aromatiza a minha testosterona. Então ele, muita parte da minha testosterona, ele transforma em hormônio feminino. Então, por isso que ela já queria começar a me dar uma testosterona tópica, fazer um negócio com um GH, não sei o quê. Só que eu falei pra ela que eu vou competir naturalmente ano que vem. Então, ela me passou outros suplementos, o selênio, o tríbulos, várias outras coisas pra me ajudar nisso por enquanto. E aí, ano que vem, se eu conseguir o Procard, vou continuar natural. Se eu não conseguir o Procard, eu volto a falar com ela, né? Vou manter o contato e a gente vê o que a gente faz. Porque eu quero ser natural, esse é o meu sonho, de ser um das natural profissional. Mas eu fico triste porque a minha testosterona é baixa, entendeu? E eu acho que eu poderia atingir um nível muito superior ainda de físico, em questões de físico, entendeu? Mas vamos ver, vamos aí. Jornada pro card naturalo e a nós, né? E uma coisa, eu falava que eu tomava 3 cápsulas de ômega 3 por dia, né? Então, eu tenho uma condição meio que genética no negócio do coração, que ela me explicou ali, a doutora Hitz, e ela me indicou para tomar 12 gramas de ômega 3 por dia. Então eu vou tomar 12 cápsulas de ômega 3 por dia, para vocês terem uma noção. Também vou começar agora com um éster de vitamina C, que a minha vitamina C estava um pouquinho baixa. Então eu vou tomar éster de vitamina C 4 gramas por dia. E é mais ou menos isso aí, cara. Agora o bagulho vai ficar sério. E a doutora até concordou comigo mesmo, assim, com a minha decisão de ainda não começar essas coisas, porque... Até os 21 anos, o seu eixo HPT, que é o seu eixo de hormônio, ainda não se estabilizou, tá? E eu realmente quero ficar natural, o meu sonho é ser natural na Federação Natural. Então a gente ainda fez apenas um plano aí, natural mesmo, para ajudar nessas minhas deficiências. Éster de vitamina C, ácido alfa-lipoico, 12 gramas de ômega 3, selênio, fenogrego... tribulos terrestres, todas essas coisas que vão me ajudar nessas minhas áreas de deficiência, sem o uso dos ergogênicos. Aí, galera, tava vendo os produtos que a médica mandou tomar, e alguns deles, né, que eu falei que a minha tireoide também não tava muito boa, que ela mandou tomar, são banidos pela Federação Natural, então eu não vou poder tomar. Eu vou falar com ela ainda pra ver se ela tem algum substituto pra ver essas coisas da tireoide. Porque... Que é bom se, o atleta, né, sempre tem que estar tudo perfeito, não pode só estar bom. Tipo, se eu fosse uma pessoa normal, ela ia falar que tá de boa, tá bom, entendeu? Mas como eu sou atleta, tem que estar tudo o melhor possível. E a gente fez esse negócio aí, né, pra eu poder competir na federação de boa lá, sem dar zica. Aí tudo que ela passou dá pra comprar no site do bodybuild.com. E tudo aqui dá
Vai me durar bastante tempo. Vai dar um total de $60. Eu tenho certeza, cara, que se fosse no Brasil ia dar muito caro, velho. Muito caro mesmo. Bom, mas tá suave aí. Consegui a maioria. É, três só acho que eu não vou conseguir por causa que eu, eu fiz a pesquisa aqui, né, das drogas proibidas e eles não podem mesmo. Então, consegui. Aí eu vou falar com ela por e-mail se eu consigo algum substituto para os outros. E é isso aí. Tentar deixar todas essas minhas deficiências agora, né, normalizadas. E partir o Procard. Pô, tomei aquela amostra grátis lá da proteína da Dymatize, a hidrolisada agora. Gosto de cocô azedo, velho. Que nojo, mano. Tipo, não é tão ruim assim, não dá vontade de vomitar, mas não sei. Sei lá, prefiro a minha, mano. Aí, galera, notícia importante aí que vocês vão curtir. Eu e a LP Suplementos estamos sorteando um whey 100% da Integral Médica, junto com porta-cápsulas da Integral Médica. O sorteio vai ser daqui a um mês, no dia 24 de outubro. A regulação toda tá na minha página e na página da LP Suplementos. A gente já postou tudo lá. Vocês têm que marcar 3 amigos em qualquer um dos posts, compartilhar e curtir as duas páginas, tá? E claro, clicar no link e clicar em quero participar da promoção para quando a gente for sortear vocês poderem estar lá, né, para ser sorteados. Então é isso aí, vamos que vamos, hein, mano. Consegui esse whey aí pra vocês e espero que vocês curtam a promoção. Se você for sorteado e não tiver feito nenhum desses critérios ou um desses critérios, a gente vai ter que sortear de novo, tá? Então presta atenção no regulamento. O link do sorteio vai estar aqui na descrição desse vídeo, hein? Não deixa de participar. Vou tomar esse Resurrect PM aqui e vou falar pra vocês como é que eu dormi. Tá bem da hora, cara, porque fala aqui até assim, toma meio scoop só pra acessar a tolerância, né? E fala pra você tomar 5 dias seguidos e depois tirar 2 dias sem tomar. E aí o Ronnie Coleman fala um pouco aqui que ele não dormia muito, mas ele era grande. As pessoas perguntavam, nossa, como é que você é tão grande e você dorme tão pouco? Ah, porque eu durmo pesado. Isso daqui te faz dormir pesado, aparentemente. Vamos ver, né? Vou colocar uma meia scoop, quase uma scoop aqui. E vamos ver. Tô com medo de não acordar amanhã, mas te acorda assim, né? Unicórnio. Dá um ligue no bagulho. Dentro desse negócio veio uma amostra grátis do pré-treino do Ronnie Coleman, velho. Vê se pode, cara. Acabei de sair da minha prova. Preciso muito mijar. Não, mas acabei de sair de uma prova, única prova da semana. Mas também foi a última prova das minhas matérias. Não última, né? Mas assim, tipo, que essa semana de provas teve semana passada. E essa ficou faltando essa matéria aí. Fiz hoje, agora eu tô tranquilo. Poder descansar um pouco. Tenho aulas às 6 e academia às 9, mas assim, essa semana, esse final de semana vai dar pra ficar de boa. Aí galera, aqui que a doutora Ritz me passou é a ribose, ácido alfa-lipoico, pregnenolona, éster de vitamina C, vão ser 4 gramas por dia, ômega 3. 3 vezes 4 cápsulas, que vão dar 12 gramas por dia. Selênio, vitamina D3, que eu já tomo 5.000 unidades por dia. DHEA, esse aqui eu posso tomar. Só não posso passar de 50 miligramas por dia. Eu vou tomar 25 só. Anastrozol eu não posso tomar, porque a Federação Natural não permite. Tribulus terrestres eu vou tomar. O fenogrego também eu vou tomar. Sintroide e citomel não posso tomar, que a Federação Natural não permite. Zinco quelado, vitamina E, NAC e carnosina. Foi o que a receita dela que ela mandou pra mim, baseado no resultado dos meus exames de sangue, etc. E a maioria que eu posso, né, tomar e continuar competindo naturalmente. Aí galera, quinta-feira. Nem falei, nem fiz, nem... Aí galera, quinta-feira, nem fiz muito vlog hoje, mas acabei de sair da minha aula aí da noite, 9:30 já. Tô indo pra academia fazer aquele treininho de perna lá.
tô mais tranquilo agora, sem muita prova no momento, né? Você nunca se sabe. Amanhã vai dar pra dar uma respondida pra galera no Facebook, que eu vou ter mais tempo livre e tal. E sexta, domingo vai ter o campeonato de vôlei de areia, que vai ser bem bacana também. Então é isso aí, bora treinar. Vai. Mano, olha quanto frango eles me deram hoje. Tipo, deve ter um meio quilo de frango aqui nesse prato, cara. Muito frango. Aí, galera, já chegou as encomendas do medicamento que a doutora Ritz pediu. O legal é que a maioria aqui você não precisa de receita, tá ligado? E você acha na loja do Bodybuilding, outros eu comprei pelo Amazon, que tá um pouquinho mais barato. E chegou, velho. Tipo, eu pedi ontem, e os outros dois eu pedi anteontem à noite. Chegou tudo aí, ó. Tudo bonitinho. Então é isso aí. Pra vocês verem a eficiência dos correios aqui, né? Aí hoje eu vou experimentar o Mayo Blitz, né? Que eu comprei, eu tenho até o pote lá completo, mas aqui veio uma amostra grátis. Vou experimentar da amostra grátis mesmo e ver como é que é, que eu tirei uma soneca e depois quando acordo de uns cochilos assim eu fico cansado, velho. É estranho. Então quero dar um pique aí hoje, treino de peito, tríceps, ombro. Melhor tá preparado, né? Então é isso aí. Queria mandar um salve pro Igor Alexandre, pro Michael Marcelo, que sempre me ajudou aí no Facebook, desde o começo acompanhando meus vídeos, e pro Victor Medeiros, que tá me ajudando muito no Instagram com divulgação. Então um abração aí pra vocês, obrigado mesmo, só tenho que agradecer, é nóis. Esse final de semana é Homecoming, que é uma coisa americana aqui, que rola nas escolas e todo ano e tal. Acho que vai ter uns fogos, vai ter um monte de evento, não sei o quê. Espero que a academia esteja de boa agora, hoje, né? Vamos lá treinar. Tomei lá aquele pré-treino, ainda tô normal. Mas bora fazer nossa parte, né, mano? Vou falar uma coisa que eu não falei pra vocês também. Meu treinador falou comigo já, ele falou que eu vou começar o cut com 25 semanas de antecedência da competição. Então isso dá o quê? 5 meses, cara. 5 meses de cutting. Mas não é 5 meses de cutting, é tipo, correndo na esteira todo dia, acelerando o cargo, não, tá ligado? 5 meses assim. Agora vamos começar a focar toda semana, ficar de olho no peso, baixar pouquinho, devagar, qualidade, mantendo o máximo de massa magra possível. Por isso que é todo esse tempo, entendeu? Porque às vezes você pega, vai fazer 2 meses só, você tá muito inchado, aí você começa a fazer muito aeróbico, cortar muito carbo, muita caloria, você acaba perdendo muita massa magra junto, e às vezes você não consegue ficar tão seco quanto você queria. Então essa vai ser a estratégia. Fazendo aeróbicos de sexta-feira, terminando o treino de peito, ombro e tríceps. Cansado, suando pra caramba. Treinei bem. É isso aí, mano. Vamos que vamos. O bagulho tá ficando sinistro. Já. Fazer um pouco mais.
aquela panqueca pra começar bem o dia, o sábado. Tinha panqueca. Mano, ontem eu só fui capotar mesmo 2 da manhã, velho. Porque tomei o pré-treino, tá ligado? Aí fica difícil pra mim dormir. Tava rolando lá na cama, eu falei, caralho, mano, por que eu não tô dormindo? Aí lembrei que eu tomei o pré-treino lá. É. Mas bom que hoje é sábado, tá ligado? Aí eu posso acordar um pouco mais tarde e eu consegui dormir tipo umas 8 horas. Tranquilão. Então, daqui a pouco eu vou almoçar, aí vou na academia. Hoje tem jogo de futebol americano, mas eu acho que eu nem vou. Vou treinar nesse horário. E tem uma festa hoje à noite que talvez eu vou dar uma passada lá. Que é uma festa bem daorinha na casa de um amigo meu. Aí eu acho que eu passo lá rapidão, dar um oi pra galera e vazo. Hoje tem jogo de futebol americano da escola, que é o Homecoming, é um jogo meio que importante, os pais vêm assistir, não sei o que. É, mas eu nem vou, acho, vou treinar mesmo, que treinar é prioridade, né? É, eu acho que é isso aí, se pá, a noite eu vou sair hoje. É, aí depois já começo a editar o vídeo pra postar amanhã o diário. Vou ver se eu filmo o vôlei de areia e coloco no diário 7. Ou se eu filmo pro diário 8 mesmo. Vou ver como é que vai ficar o tamanho do vídeo. Então é isso aí, partiu o treino. Aí galera, tô ouvindo um Eminem aqui, ficando pilhado já. É, queria saber de vocês, que música vocês ouvem pra treinar? Posta aí a sua música preferida pra, tipo, ou tá treinando ou antes de ir pra academia, só pra te dar aquela motivada. Que eu quero saber que eu curto muito música ainda, muito pra treinar, me motiva muito. Então posta aí nos comentários, que eu tô curioso pra saber. Mano, esse Ohio tá de zoeira com a minha cara, velho. Uma hora faz um frio lascado, outra hora faz um sol na cabeça. Calor. Dentro do meu prédio tá frio, ar-condicionado gelado. Você não sabe o que você faz, velho. Você é louco. Cansadão aqui, suado. Preciso tomar um banho agora, lavar roupa. E acho que vou fazer um pouco de tarefa também. Galera, eu tô preparando um vídeo motivacional pra vocês muito da hora, velho. Vai ficar bem bacana mesmo, ó. Tô editando ele aqui agora. Peguei umas filmagens dessa semana mesmo. Vamos que vamos, hein. Isso vai ficar da hora pra vocês. Acho que vocês vão gostar bastante. Cara, esse com certeza eu acho que foi o melhor vídeo que eu já fiz. Eu fiquei mó tempo aqui escrevendo texto aqui. Escrevi umas 4 páginas, risquei, rabisquei. Por favor, cara. Se você tá assistindo esse vídeo aqui e você não viu meu vídeo motivacional, vai no meu canal e assiste. É o vídeo antes desse. Eu nem sei que nome que eu vou colocar ainda, mas dá uma olhada. É muito bom e vale muito a pena ver. Aí galera, tá rolando os fogos de artifício agora, que é, como eu falei, final de semana de hoje é que os pais vêm pra cá, é uma coisa americana deles. Aí eles soltam os fogos e vai ter uma fogueira hoje com uma galera, tá ligado? É, ó lá. This year, I don't know, it just feels like